Exu é o nosso grande mensageiro. Ele é muito confundido, difundido e divulgado pelos meios de religiões que apontam o candomblé como se ele fosse a própria figura do diabo. O Exu não tem nada de diabo. Aliás, quem dera o diabo tivesse o poder que Exu tem. Exu, ele é o orixá. Que tudo que a gente faz dentro do candomblé, a gente o comunica primeiro, porque sem a prévia comunicação a Exu, nada poderá chegar até os olhos de Elé do Mari, ou aos ouvidos de Elé do Mari. Todos os líderes religiosos que preceituam o amor ao próximo, a caridade, a prática do bem, o fazer o bem sem olhar a quem, todas essas religiões têm sim a responsabilidade e a condição de desmistificar e de acabar com o preconceito. Claro que quando a gente olha historicamente, a gente vai ver que há um contexto histórico, político, cultural que acabou levando a tantas distorções, e em nome das religiões e em nome especificamente do cristianismo, muitas vezes se matou, se oprimeu, se discriminou. E esse é o grande perigo de usar a religião para, em nome de Deus, discriminar. E essa oiaque, né, na minha vida, que ela leva todo o vento contrário, negativo, sabe? Que ela diz, levanta, dá um passo, não fica triste, amanhã vai ser outro dia, você vai conseguir. Isso é bom, que a gente tem que acreditar. E é isso que eu acredito. Essa fé que me sustenta, que me renova todo dia. Já ela está me renovando. Então, aquilo que nós podemos falar, que a religião deles é errada, que os espíritos que eles invocam não são o Espírito de Deus, são entidades que, segundo a Bíblia, se não é o Deus verdadeiro que você invoca, são demônios. Então, nós, quando olhamos para essas pessoas, nós não queremos insultá-las, nós não queremos sobrecarregá-las, nós já as julgamos sobrecarregadas por aquilo em que elas acreditam, por aquilo que elas professam. E aí a gente precisa entender a outra lógica, que não é uma lógica cristã, né, do bem e do mal, é uma outra lógica, que essa outra lógica não foi compreendida, por exemplo, pela ciência, e aí é mais fácil dizer que é selvageria, que é barbárie, né, que é heresia, que é charlatanismo, quando na verdade você não entende, a ciência não trouxe a baila para entender a cosmologia, a cosmogonia, a visão de mundo que norteia esses adeptos. Porque quem sabe do que é a religião é quem congrega.